Mais uma dica surgindo aqui no nosso canal Rogério TV. E quem vai apresentar esta dica é Zilda Matheus, a mulher dos bordados. Isso. Quanto tempo você borda, Zilda? 20 anos. 20 anos? Começou com 5, então. Haste. Agora nós vamos aprender o ponto haste. O ponto haste é bem conhecido. Bem conhecido. Mas mesmo assim as pessoas ainda têm dúvida? Tem. Você sabe por quê, Rogério? Porque o ponto haste, na verdade, quando a minha mãe bordava, eu era menina, ele chamava ponto atrás. Ponto atrás. E geralmente as pessoas conhecem como ponto atrás. Os antigos. Certo. Mas se você falar ponto atrás para as pessoas novas, assim como nós, não conhece. Ah, entendi. Entendeu? Atualmente, então, na nossa época, é conhecido como ponto haste. Isso. Entendi. Mas o tempo antigo é o ponto atrás. Entendi. Como é que a gente faz, então? Olha, aí você pode trabalhar com a fita. Sempre a fita para cima, nunca deixando assim. Certo. Entendeu? Olha, é um ponto simples, mas você trabalha onde você quiser no seu trabalho com fita, que ele fica maravilhoso. Sempre a fita para cima. E você vai pegar um pedaço do tecido, um pouquinho do tecido, e sempre próximo ao primeiro ponto. Certo. E puxa. Olha. Tá vendo? Sempre não esquecendo a fita, sempre pra cima. E você vai fazendo, ó. Só isso? Só isso. Você viu como que é fácil? Você posiciona, então, olha só, a agulha. Por isso que é chamado de ponto atrás, antigamente. É, porque ele vai, ele, ó, volta, né? Olá, ele, ó, não vai pra frente. Certo. Entendeu? Uhum. Tudo que você vai fazer, você vai indo, fazendo ponto pra frente. Esse, sim, não. Você olha. Volta. Isso. Sempre a fita pra cima, né? Assim, a fita pra cima. Porque, olá, se eu pôr a fita pra baixo, ele vai dar outro efeito. Certo. Então, como eu comecei pra cima, então ele vai sempre pra cima. Procura não esquecer de sempre jogar a fita pra cima. Terminou o ponto, pega a fita e joga pra cima. Olha. E não precisa pegar muito na toalha, no tecido, onde que você está fazendo. Sabe que eu lembro que eu gosto muito que você faz com esse ponto? É. Aquele enrolado assim, né? Aquela curva. Fica tão bonito. Fica. Né? Que você faz? Não precisa, isso, fazer ele reto. Não, aí você vai fazendo. Como é que você chama aquele contorno assim que fica parecendo um arabesco? Olha, você vem torcendo ele, ó. Você vai indo. Entendeu? Você vê como eu lembro dos seus trabalhos, lembro, e das suas, ó, aulas? Eu já... Você pode, não precisa fazer reto, olha. Aí você faz o seu galho. Na linha. Ah, era só com linha, né? Era só com linhas antigamente, entendeu? Fica bem miúdo. Com, fica, a fita ele aparece mais. Isso. Fica, olha, um relevo bonito. Tá vendo? Nossa, olha só. Que lindo, isso, hein? Isso. Maravilhoso. Tem algum trabalho aqui que tem? Tem, sim. Que hoje... Vamos ver. Ó, esse daqui. Bom, é com esse ele. Aqui? Você fez, isso, no caule? Isso. Olha. Olha só, que lindo, tá vendo? Maravilhoso. E esses... Tá de parabéns, como sempre. Obrigado. E esses são os pontos que você pode usar. O legal, a gente que trouxe essa dica com os pontos, porque o legal é que as flores, elas podem variar, né? E você, isso, pode trabalhar diferentes tipos de flores. Só variando os materiais, trocando os materiais, você já pode trocar de flor, né? Já, isso, fica uma flor diferente. Diferente. Só trocando o tipo de linha, isso, o tipo de fita, de fita melhor, as, né, cores, mas os pontos são os mesmos, Rogério. E aí, com esses pontos, você tem o trabalho completo e vai ficar um bordado. Porque fantástico. Você tem que fazer os galhos, você tem que fazer umas folhas, porque só a flor também não tem graça. E nós temos, né, que continuar naquela nossa campanha, né? Pra, sim, deixar tudo. Não é pra enfeite, é não, pra utilizar mesmo. É pra, né, usar mesmo. Deixar o marido lá secar, isso, a mão, né? Pode. Tem que usar mesmo.
E outra, pode lavar na máquina, não estraga não, eu bato as minhas na máquina na hora. Pode pôr naqueles saquinhos, né? Eu não ponho não, Rogério. Não põe? Não. Não tem dó não? Eu não. Não tinha um ditado? Qual que é o ditado? Aquele ferreiro lá, espeto de pau. Ah. Eu falei, na minha casa não tem isso não. Não? Não. Na sua casa tem todos os seus trabalhos, bordado, todos os banheiros. Banheiros, todos toalhas bordadas. 50 bordado. Banheiros que tem na tua casa. Ah, sim. Cada banheiro tem um bordado diferente? Não, só tem três. Tá melhor tá que bom. A minha. Melhor. Muito ainda, eu acho que é muito ainda. Zildinha, muito obrigado. Obrigado você, Rô. A Zilda, que é a rainha das piadas, hoje ela contou um ditado, mas as piadas. Vai ficar pro próximo? Próximo, que hoje tá eu não tô bem da garganta. Então tá bom, boa desculpa. Aproveite para entrar em contato com a Zilda, o contato dela tá aparecendo aí no vídeo, o e-mail dela, ela também tá lá no Facebook como Zilda Mateus, certo? Uhum. E você também pode curtir esse vídeo, compartilhar e deixar o seu comentário, tá certo? Até a próxima dica, pessoal. Compartilhe com todo mundo. Esse é o nosso canal, o canal do artesanato, com muitas dicas para vocês. Rogério TV.